Festas e Eventos TV, um oferecimento de Light Iluminações. Visite nosso showroom 3342-5422. Em 60 anos, o Correio do Estado já fez parte da vida de muita gente. O mais antigo diário de Campo Grande em circulação realizou a comemoração e também a entrega do prêmio J. Barbosa Rodrigues no IOTEDE. E eu te convido agora para participar desta festa também. Come fly with me, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Peru. O prêmio Professor J. Barbosa Rodrigues é uma homenagem ao professor e jornalista que começou na função de faxineiro no extinto Jornal do Comércio, onde abriu portas para ir ao então jornal Correio do Estado, veículo que lhe trouxe cargos de gerência. No prêmio, concorrem todas as agências de publicidade com sede em Mato Grosso do Sul. O objetivo é premiar profissionais criativos no meio jornal. É uma homenagem que a gente presta aos, não só aos publicitários, mas também aos anunciantes, né, que têm suas peças divulgadas e premiadas. Just like a couple of tots, we're running across the meadow, growling up all. A premiação se divide em três categorias: data comemorativa, peça isolada e campanha, cada uma com cinco finalistas. Eu acho que é um dos maiores eventos do estado. É uma responsabilidade de tamanha, de total respeito com os publicitários. Para a gente é algo maravilhoso. É o toque final do nosso trabalho. Reconhecimento em dose dupla para a agência Neocon, que levou dois troféus para casa, na categoria Datas Comemorativas e Troféu Master J. Barbosa. É, o prêmio, ele é uma consequência de um bom trabalho com o cliente, né, um bom trabalho com a equipe, um bom trabalho da agência em relação à postura que ela tem no mercado, né, e o prêmio ressalta tudo isso. Então, ó, Correio do Estado, ele é um veículo de maior credibilidade que a gente tem hoje, e um prêmio desse, a credibilidade é associada a essa marca, sem dúvida. Então, um prêmio desse, ele é uma chancela da qualidade do trabalho que vem sendo desenvolvido no nosso estado. Para os publicitários, uma oportunidade de elevar o nível de qualidade das peças criativas no estado. Sentimento de dever cumprido para a agência que levou o prêmio de peça isolada e já foi finalista em outras edições. Nós somos tradutores, né? A gente tem que tentar traduzir e tentar traduzir de uma forma criativa as mensagens que precisam ser levadas ao público-alvo. E é muito legal porque os leitores do jornal, por exemplo, sempre têm anúncios e peças mais bonitas. É evidente que os anunciantes, os resultados são melhores ainda. Né? É muito gostoso quando você junta as duas coisas. Trabalho em equipe, entre agência e anunciantes. Muito boa a iniciativa do Correio do Estado. Ela valoriza o profissional que cria, o profissional que labuta lá nas pranchetas. Eu acho que é maravilhoso. O
evento também comemorava o aniversário de 60 anos do Jornal Correio do Estado, o veículo que fez parte da história de Mato Grosso do Sul, trabalhando com informação de qualidade e credibilidade. Como faz bem participar dessa família, Correio do Estado, com 60 anos, que realmente é um fato que marca. 60 anos é uma idade que me orgulho mesmo de fazer parte dessa marca de 60 anos. Eu nasci dentro do Correio do Estado e continuo lá. Eu acho que agora vem a geração nova para substituir os mais velhos. Eu acho que isso tudo é fantástico. E para encerrar a noite, quem animou o evento foi o grupo de comédia Bi e Toven. Quero agradecer a sua visita aqui no nosso site www.eventostv.net. Lembrar que você pode assistir essa matéria, rever outras matérias também, quantas vezes você quiser. É muito fácil, e também compartilhar com seus amigos. Obrigado pela visita.